Hoje nós vamos continuar com a série Inglês com Música e para hoje então eu trouxe Don't You Worry Child, que é da banda Swedish House Mafia. Bom, essa música ela é super fácil para quem está aprendendo inglês, então se você quiser uma música fácil para cantar, sugiro essa. E também ela tem uma mensagem legal. Então, sabe aqueles dias em que você não está se sentindo muito bem, você precisa melhorar um pouco o ânimo, então essa música também pode servir para isso. Bom, começando então pelo verso 1, verse 1. Aliás, começando pelo título. O título, Don't You Worry Child, tem um sentido de não se preocupe, criança. Esse child aqui é mais num sentido carinhoso. Tá? Child é a criança, é o título criança, mas também aqui tem um sentido de algo mais carinhoso. Porque provavelmente ele não esteja falando para uma criança pequena, mas para o filho dele. Bom, então, verso 1. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king. I had a golden throne. Those days are gone. Now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Bom, there was a time. Havia um tempo. Era uma vez, digamos assim. I used to look into my father's eyes. Um tempo em que eu costumava olhar nos olhos do meu pai. Esse apóstrofo S aqui indica posse. Então, isso daqui é o genitive case, muito comum em inglês, e ele serve para dizer que algo é daquela pessoa. Então, em português, nós dizemos primeiro, por exemplo, a coisa e depois a pessoa que tem aquela coisa. O livro da Maria. Em inglês, nós dizemos primeiro a pessoa, ou quem é o dono, seguido de apóstrofo S, para depois dizer a coisa. Então, aqui o dono seria my father, esse apóstrofo S indica posse, e depois vem a coisa que ele tem, que no caso aqui seriam os olhos dele. Então, my father's eyes, os olhos do meu pai. In a happy home, I was a king. I had a golden throne. Em um lar feliz, in a happy home, I was a king. Eu era um rei. Eu tinha um trono dourado. Golden, dourado, throne, o trono. Outra coisa também em inglês é que adjetivos, quando nós damos mais característica para alguma coisa, normalmente isso vem antes. Então, golden é um adjetivo, é uma cor, algo que caracteriza esse trono. Então, por isso que vem antes. Depois ele continua. Those days are gone. Aqui. Então, esses dias já se foram. Gone tem um sentido de que se foi e não voltou mais. Então, esses dias já se foram, já passaram. Now the memories on the wall. Agora são memórias na parede. Dá para imaginar que ele esteja se referindo a quadros, a fotos. Então, essas memórias que ele tinha, eles fizeram fotos e colocaram na parede. Então, aqueles dias em que ele era provavelmente um menino, porque é um homem que canta, quando ele era essa criança, esse menino, ele tinha uma vida boa e agora são só memórias. Bom, depois ele continua. I hear the songs from the places where I was born. Eu ouço as canções dos lugares onde nasci. Bom, depois a gente tem o pre-chorus, que seria um pré-refrão. Up on that hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed, my father said. Então, up on that hill, lá na colina, em cima da colina, literalmente, mas
lá naquela colina. Do outro lado do lago azul. De novo, lembra, cor é adjetivo, cor dá uma característica, então, lago azul. Foi lá que o meu coração se partiu pela primeira vez. That's where I had my first heartbreak. Heartbreak tem um sentido de decepção, né? Então, quando você se decepciona com alguém, com alguma coisa, você pode ter um heartbreak. E essa é uma palavra formada de outras duas palavras. Então, literalmente, heart, que é quebrar, e break, aliás, heart, que é coração, e break, que é quebrar. Então, tem esse sentido de se decepcionar com alguma coisa. E agora, essa linha aqui, ela é vaga o suficiente para que você possa pensar em alguma coisa da sua própria vida, para poder se identificar com isso. Porque ele não está falando exatamente sobre que tipo de decepção que ele teve. É uma decepção, daqui a pouco, amorosa, é uma decepção com algum amigo, com os pais, isso não está claro. Ele só disse que ele, neste lugar aqui, né, up on that hill across the blue lake, foi neste lugar que ele ficou decepcionado com alguma coisa. Mas aí você tem o espaço para se identificar e colocar algo que seja seu, pessoal. Bom, depois ele continua. I still remember how it all changed, my father said. Eu ainda me lembro, I still remember, how it all changed. Eu ainda me lembro de como tudo mudou, se transformou. Mas mudou, fica melhor. Depois, meu pai disse. E aqui nós chegamos ao refrão, que também é o mesmo nome da música. Don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. Yeah. Bom, não se preocupe, criança. Veja, esse child aqui provavelmente não é num sentido amoroso. Veja, o céu tem um plano para você. Esse S aqui não é esse mesmo S daqui, tá? E como eu vou saber? Pelo contexto. Bom, aqui esse S vem junto do got. Então, aqui, isso é heaven, uma palavra. Esse apóstrofo S é uma contração de has, H-A-S, e mais o got. Então, nesse caso aqui, has got, ou só esse S, né, que é abreviado, e mais o got, tem o mesmo sentido de somente has, para esse caso aqui, porque é a terceira pessoa, ou o have, que seria o verbo, né, no infinitivo. Então, have got, has got, tem o mesmo sentido de have e has, que é conjugado, que significa ter. Então, é a mesma coisa. O que ele está dizendo é, o céu, aqui heaven com letra maiúscula, é o céu, não o céu onde está a nuvem, né, mas o céu divino, digamos assim. Tem um plano para você. Não se preocupe agora. Bom, depois, deixa eu ver. Depois a gente ainda tem o verso 2, que é diferente, e o resto da música, então, ela se repete, coisas que a gente já viu. Então, vamos dar uma olhada aqui no verso 2. Aqui. There was a time I met a girl of a different kind. We ruled the world. I thought I'd never lose her out of sight. We were so young, I think of her now and then. We were so young, I think of her now and then. I still hear the songs reminding me of a friend. Bom, aqui a gente muda um pouquinho o contexto da música, porque ele diz, there was a time, lembra? Aqui a primeira, o início da música, there was a time. Bom,
Houve um tempo. Era uma vez. Mas houve um tempo. Eu conheci uma garota, uma menina, uma garota, de uma espécie diferente. Ó, de novo, adjetivos vêm antes do substantivo. Então, espécie, tipo, diferente. Ou, né, em português a gente poderia dizer só: eu conheci uma garota diferente, ela era diferente das outras, né, nesse sentido. We ruled the world. Nós governávamos o mundo. Aqui, ruled está no passado. I thought I'd never lose her out of sight. Eu pensei, thought é passado de think. Eu pensei que esse que está implícito, nem sempre o que aparece na frase em inglês, mas aqui ele está implícito. I thought I'd never lose her. Eu pensei, eu achei que eu jamais perderia ela, perderia a moça, de vista, out of sight. Então, perderia de vista. We were so young. Nós éramos tão jovens. I think of her now and then. Aqui. Eu penso sobre ela, eu penso nela de vez em quando. Now and then é uma expressão que a gente pode usar em vários contextos para dizer de vez em quando. Literalmente seria mais agora e então, né? Se a gente for traduzir isso mais ao pé da letra. Mas em português a gente pode entender como de vez em quando. I still hear the songs reminding me of a friend. Então, eu ainda escuto as músicas me lembrando de um amigo. Agora, friend é uma palavra neutra em inglês. A gente não tem diferença se é um amigo ou uma amiga. A palavra é a mesma. Então, aqui a gente pode imaginar... bom, talvez ele esteja falando dessa garota, talvez ele esteja falando de outra pessoa. Então, fica um sentido duplo, digamos assim. Bom, depois nós voltamos pro pré-refrão, que é exatamente igual ao que a gente já tinha visto antes. O refrão também é igual, não houve nenhuma modificação. E aí, ele repete algumas coisas. Então, de novo, né? Haven't got a plan for you. E depois a repetição de novo do refrão. A repetição do refrão. Bom, essa é uma música razoavelmente simples para quem está começando. Sugiro que você escute, sugiro que você cante e pratique inglês. Bom, nos vemos amanhã de novo. Amanhã é a música Forever, do Kiss. Então, até amanhã. Bye, bye!